senhores passageiros, dentro do metro, estação de Messinas Alto. Next stop, Messinas Alto. Ao sair da estação, ao grau e à distância entre o comboio e a plataforma.
passageiros, detrimento da estação de Tunas. Next stop, Tunas. Ao sair, tenha atenção de grau e à distância de comboio e plataforma. Os seus passageiros com destino às estações e pedestres até Lagos fazem nesta estação o seu transbordo. Próxima paragem, estação de Tunas. Next stop, Tunas. Os seus passageiros com destino às estações e pedestres até Lagos fazem nesta estação o seu transbordo.
estação de Albufeira. Next stop, Albufeira. Ao sair, tenha atenção de grau e a distância de comboio em plataforma.
passageiros, entre momento, estação de Lolé. Next stop, Lolé. Ao sair, tenha atenção ao grau e à distância entre o comboio e a plataforma.
estação de Faro. Next stop, Faro. Ao sair, tenha atenção no grau e distância entre comboio e plataforma. A CPI Comboios de Portugal agradece a vossa preferência e desejo a todos umas boas festas. Obrigado, boa tarde.